Salta de lado, tiro cruzado, dança que eu quero ver. Corta de canivete que eu quero ver. Segura que é agora que eu quero ver. Pula do muro, cabo, cavalo, pula que eu quero ver. Sombra no escuro, verde, maduro, corre que eu quero ver. Salta de lado, tiro cruzado, dança que eu quero ver. Nossa Senhora. Os Nelsons finalmente se encontraram. Já eram tão próximos. É, pois é. Gente, eu estou aqui com o Nelson Ângelo. O Nelson é uma referência minha de... Desde quando eu comecei a gostar dessa música de forma... Que me apaixonei completamente pela sua música mesmo. Eu lembro a primeira vez ouvindo isso aqui, o Tiro Cruzado, ouvindo Fazenda... Canoa, essas músicas todas que foram... Muito bom ouvir isso, é um presente, porque a admiração é mútua, mas a gente não tinha feito essa declaração ao vivo e a cores. Então agora está declarado. É uma honra ter você aqui mesmo. Para mim também, muito obrigado. Sou seu fã. Legal, e eu também, seu. Eu sou rato de ficha técnica, né? Eu lembro aqueles discos do Milton que eu ficava ouvindo. Aí eu vi aqueles acordes, tinha uns acordes que eu ficava ouvindo que eu não quero fazer assim... Lá no Minas tinha luz. Sem saber o que que era, não tinha a menor ideia. Eu falava, quem é esse maluco tocando essa guitarra doida, bicho? Era Nelson. A gente lá naquela época era uma coisa engraçada, porque lá em Minas Gerais, e você é de lá, você sabe disso muito bem, se ouvia tudo, né? Tudo que é tipo de música. Desde
passava na rua, em Belo Horizonte, congada, não sei o quê. Até tinha um pessoal que tinha música clássica, outros ouviam jazz. Então, a gente que gostava do negócio começou a meio que imitar, né? Eu imitava os troços. E tinha hora que eu falava assim, será que essa nota está certa, não sei o quê? E fazia aquilo meio por instinto, sabe? Não que eu fosse contra estudo. Eu estudei um pouco de violão clássico, lá com o famoso Zé Martins, o Raul Marinuzzi, mas foram uns 2 ou 3 anos. Depois os músicos lá do Ponto dos Músicos me desencaminharam, me levaram para lá, e eu falava, ah, o negócio é aqui. Ia ver baile, assistir aquelas coisas. Mas sempre muito arredio ao estudo formal. Na minha época era assim, né? Quando juntou essa turma lá com o Milton e coisa e tal, o estudo era um estudo prático, né? Era uma coisa que... Eu acho que era uma imersão na música. Né? Você ficou o dia inteiro tocando e compondo, criando, porque foi uma fase muito fértil da música brasileira, né? Muita música boa. Não muita tinha música... nome de nada, né? Nada tinha nome. Mas as músicas eram feitas e realmente eram tocadas pelos amigos. Eram esses que a gente... Né, que virou sempre, o Clube da Esquina. Que virou o Clube da Esquina. As pessoas chamaram. Mas não tinha identificação, não tinha o menor planejamento de nada. Foi tudo acontecendo. E depois teve... no pós-festival teve o entorno do Milton, né? Que começou, que entrou num mercado maior. E aí ele... Com travessia, ele entrou no mercado. Mas lá em Minas, já tinha muita coisa. Parcerias dele com o Márcio, né, com o Fernando. O Travessia foi uma época de transição, porque foi uma travessia, porque o Milton teria até dado a letra, a música para alguém fazer a letra, a pessoa ficou. Aí o Fernando acabou e fez a letra. Ele um dia mostrou para outra pessoa e disse, se eu soubesse que era isso, eu tinha feito. O Fernando sempre teve esse dom. Né? O Fernando ele fazia as coisas e não parecia que ele tinha feito. Né? Isso é uma verdade, ele é a facilidade. Né? E tinha os letristas muito bons, que era o Marcinho Borges, que é um outro estilo, né? O Márcio Borges. O Márcio tem coisas lindas. Lindas. Nossa, eram coisas tarde, maravilhosas. E o próprio Milton tinha coisas. Essa daí é sensacional. E o Fernando começou, pegou um pique, daí chegou o Ronaldo, né? E daí a gente era bem novo, sabe? O Milton foi para São Paulo, ficou um tempo lá. Eu e o Márcio estivemos lá umas vezes visitando ele. E era a época que a Elis estava lá. Se apaixonou logo pelo Canção do Sal, assim, e quando ela ouviu o Milton, aí pronto. Era aquela coisa impressionante. E o Lô e o Beto eram mais jovens, o Lô Borges e o Beto Guedes, eles estavam começando a coisa assim, nem andavam muito com a gente na noite, né? Depois começaram a andar, mas tinha uma turma de boemia, né? Foi muita coisa construída nisso, o cinema era muito importante, né? Era uma época de existencialismo, entendeu? Quem era mais intelectualizado assim, era o Márcio, entendeu? E eu era aquele menino atrevido, que eu lia 2 páginas de um troço e falava assim, não, eu sou existencialista. E na música não foi muito diferente isso, não. Eu ouvia o negócio, fazia, entende? Daí a pouco dava, o Bituca gostava, fez letra, né? Tanto que depois ele fez o testamento, né? Um dia joguem minhas cinzas na corrente desse rio. Né? Esse acorde, depois de anos, eu descobri que tinha que esperar um pouco para dar ele, porque você fala, ele não cabia. Um dia joguem minhas cinzas na corrente desse rio. Aí é E aí continua, isso é bom demais. E plantem meu adubo na semente de meu filho, cuidem bem de minha esposa, barriga do ninho do presente que foi perdido pro ano seguinte, juntem todas minhas cenas. Cuidem bem de minha
Não sabia que aqui já tinha um compasso de dois, que teve gente agora recentemente, turma da nova geração, que disse que estudou na universidade, entendeu? Essa coisa que tinha um compasso de dois. Eu nunca imaginei isso, porque na época a gente tocava as músicas uns para os outros e era muito neurônio. Porque é chega no fim. Vira um 5, na verdade, que é um 3 mais um 2, né? Exatamente. Então, ninguém fazia ideia disso. Vocês faziam um lance completamente complexo, mas por não saber que era complexo, ele ficava simples. Ficava fácil. Porque se fosse escrever aquilo naquela ficava hora, louco, ia virar uma paura. Todo mundo ia falar, eu não sei isso. Não. Mas vocês realmente vocês fizeram, e fazem, né? Mas eu digo, naquela época, vocês fizeram uma música que mudou o conceito, imprimiu uma coisa nova mundialmente. Ninguém fazia aquilo. Acredito que sim. A história contou aqui, que ninguém fazia. Quando começaram a fazer, vieram aqui, pegaram o som de vocês e resolveram fazer isso lá fora. Mas... Já se tornou uma coisa, vamos dizer, como se tivesse sido criado para aquilo, né? Quando, na verdade, era uma coisa bastante solta. O que foi sem querer, né? Foi sem querer. Você tem uma música que faz uma jogada... isso aqui mesmo? Como é que é? O groove? Thank you.
Negócio de índio mesmo, é, né? Ali, é. Tem uma história curiosíssima essa música, que eu fiz em duas etapas ela, aliás, em três ou quatro, sei lá, em muitas. Eu fiz um pedaço, primeiro eu fiz isso. É, isso é um motivo. É, isso aí, que estava pronto. Aí depois, outro, no outro dia, outro tempo, eu fiz... Aí viajei... Você nem sabia que era a mesma música? Não. Aí eu viajei no conjunto Academia de Danças, com o Egberto. É, Gismonte. E tava o Robertinho, o Luiz, o Nivaldo e eu, que éramos o Academia, e o Egberto, né? Fomos fazer um show em Manaus. E no final do show, eles foram embora, apareceu um pessoal da cidade convidando a gente para dar uma volta no Igarapé. E eu falei, nossa, ninguém topou, mas eu falei, o Robertinho vai topar. Aí chamei o Robertinho topou. Aí foi, era um casal, entendeu? E nós pegamos, tomamos um Guaraná, um negócio, saímos na cidade. Quando foi de madrugada, a gente pegou a canoa, que eles chamam, né? De canoa, e saiu remando ali, pá, Igarapé, Igarapé. Passava as embarcações maiores, o barco já estava assim, mas a gente também já estava à vontade, já tinha tocado, já tinha, sabe, bebido Guaraná, estava tudo certo. Aí a canoa andando. Quando fomos até o dia amanhecer, mas no caminho tinha um violãozinho e eu comecei a tocar, o Robertinho pegou um remo, foi batucando, e eu emendei as duas partes. Entendeu? Olha, é, emendei as duas partes. Quando o dia clareou, eu entendi, quer dizer, entendi, que pretensão. Eu percebi por que o Vila Lobos fazia aquelas loucuras, porque o som da floresta amazônica lá é uma coisa, não sei se você já teve oportunidade assim, naquele barquinho assim, ó, fininho. Entendeu? Pulava peixe do lado, entendeu? E ninguém tinha muito medo, não, porque o cara era de lá, a mulher dele também. Então, eu e o Robertinho ali só fazendo som e depois começamos a remar e chegou naquele lugar que não pode ir mais. O rio vira aquela confusão lá, nós voltamos. Cheguei em Belo Horizonte, pedi ao Fernando Brandt, falei, Fernando, faz a letra aí, tem que falar de canoa. Isso é canoa pura, foi feita, emendada dentro de uma canoa, não sei o quê. Aí o Fernando fez a letra. Quando ele estava fazendo, o Tavinho Moura falou, tem uns índios lá em Mato Grosso, sei lá, os avacanoeiros, e aplicou no Fernando a ideia dos avacanoeiros. Tanto que o negócio dele era a minha primeira gravação que eu fiz, a primeira versão, eu coloco os índios, tribal. Então o Tavinho aplicou esse negócio e o Fernando pegou o nome dos peixes, dourado, arraia, grumatá, tocou, mas ninguém esperava, eu pelo menos, eu não esperava nada. Achava que ia ficar assim e estava tudo bem. Pô, essa rapaz, música foi sucesso absoluto. Não, e o pior, está sendo agora, voltou, os meninos estão doidos com a música. Olha que bacana. É, eles estão doidos com a música, fala canoa, todo mundo canta, entendeu? Então me facilita. Você quer ver. É, eu tenho feito até vocal cantando assim, junto, eu mando um vocal e o pessoal cantando, entendeu? Uma alegria só. Tem uma música sua aqui, que eu acho que foi um dos maiores... Talvez uma das músicas mais cultuadas pelos músicos, de forma geral, assim, que os músicos adoram, de forma geral. E eu fiquei sabendo até que o Caetano disse que é a música mais bonita que ele conhece. É, ganhou um prêmio. que foi feita. Fazenda. O Fazenda é uma música que me deu muita alegria, porque, primeiro, que eu fiz ela muito rápido. Assim, eu não pensei duas vezes, eu saí tocando ela. É engraçado isso, né? Meio assim, teria até outras explicações esotéricas, mas...
Mas como é que foi essa coisa do Caetano? Que... Não, porque o Milton gravou isso lindamente, depois foi gravado por outras pessoas. Essa música, ela nasceu com esse dom de agradar as pessoas, porque remete todo mundo, seja qual tenha sido a história das pessoas, a um lugar... Ao vou voltar, sei que ainda vou voltar, aquele lugar, a fazenda. O lugar, fazenda simboliza, assim, de onde todo mundo vê, mesmo que tenha vindo da cidade, mas fala assim, água de beber é uma bica, né? É. Que tem lá em Araxá, eles botaram lá escrito na bica, no centro da cidade, água de beber, bica no quintal, entendeu? Então tem lá. E ela tem esse dom de remeter as pessoas a um tempo bom. Para a alma delas. Então, muita gente usa o Fazenda na hora de casar, fazer batizado, entendeu? Leva porque, principalmente os brasileiros que entendem a letra, né? E me disse um poeta que era a letra mais sintética que ele já viu falando de uma fazenda. O Afonso Romano de Santana falou isso para mim. Eu fiquei assim, muito feliz por mais um prêmio. Eu ganhei vários prêmios desses assim, na minha vida. Caetano disse que é a música mais maravilhosa que foi feita e o Afonso Romano falou isso. Inclusive, ele falou um negócio assim que mais do que a do Drummond, falando sobre Fazenda, era mais sintética. Ele nunca viu uma música... Não é que a letra fala água de beber, bica no quintal, sede de viver tudo. E o esquecer era tão normal que o tempo parava. Então isso aí é... E a meninada? Respirava o vento até vir a noite e os velhos falavam coisas dessa vida. Eu era criança, hoje é você e no amanhã nós. Entendeu? Então, foi um presente danado. Só me deu felicidade, entendeu? E aí ficou assim, foi gravado, as pessoas gravaram, ficaram com ciúme uns das gravações dos outros. Sede de viver tudo.
rosa tinha o sol da manhã. E na despedida, tiros na varanda, jipe na estrada e o coração. Prazeraço. Foi meu, cara. Muito obrigado por ter vindo, por ter aceito meu convite. Estou feliz. Falado demais. Tão sinceramente, tão do fundo do coração, com tanta alegria, viu? Você, mesmo. Sua família, nossa existência. Nós viemos do mesmo lugar, né? Não é, todo mundo veio do mesmo lugar que é do planeta, né? Mas a gente, além do planeta, ainda nasceu perto um do outro. Lá na... É verdade. Isso, lá nas montanhas. Nas montanhas. É mesmo. Peraí, calma, não sai ainda não. Você gostou? Então é o seguinte, não esquece de se inscrever no canal, fazer um comentário, dar um like nesse vídeo. E se você gostou, mas gostou mesmo e curte mesmo esse Café Lá em Casa, passa lá no benfeitoria.com/umcafelaemcasa e vem fazer esse café com a gente. Canoa, canoa, desce. Fica meio capial, né? Meio uma coisa meio assim. Olha aqui, quem veio nos visitar. Bom, espero que você tenha gostado de mim agora, dessa vez, né? Poxa. Gente. Chegou mesmo. Que danado, gente... você viu? Eu acho que eu fui com muita sede ao pote nela no começo. Eu já fui logo passando a mão, não sei o quê, papai, entendeu? Agora que eu fiquei quieto, ela veio me pedir ela desculpa. Viu, porque, som, ela veio ouvir o som. Ó, Didi, não, ó. Água não, ó. Didi. Você tá que tá hoje, hein? Ela não para quieta. Ah, mas eu gostei demais dela ter vindo, né? Foi uma coisa simpática, né?